Conta pra gente como é que tá o agito por aí, Ronaldo. Bom dia. Opa, bom dia, Cleiton, bom dia a todos. Pode deixar que a gente já falou com a organização aqui e a sua camisa já está reservada, já está garantida aí para você poder desfilar. Realmente é a camisa muito bonita, a camisa aqui do verão SCC-SBT. O nosso espaço de verão está bombando aqui na Praça Almirante Tamandaré, em Balneário Camboriú. As pessoas estão visitando, conferindo de perto as atrações. Tem aqui o Silvio Santos num clima descontraído, num clima de praia. Tem também o banco da Praça é Nossa, tem brincadeiras para criançada, tem diversão para toda a família no Espaço Verão SCC-SBT, tem distribuição de brindes também dos nossos patrocinadores. E olha, Cleiton, hoje está muito calor, os termômetros aqui marcando aí na casa dos 36 graus, mas a sensação térmica é demais, deve estar aí a sensação térmica de uns 38, 39, quase 40 graus, eu me arriscaria a dizer nesta manhã aí de segunda-feira. E a semana começou com a praia cheia em Balneário Camboriú, muita gente aproveitando aqui também para vir no Espaço Verão SCC-SBT para conhecer o nosso espaço e também para tirar uma foto, porque esse espaço está muito bonito. Agora eu vou chamar aqui uma das atrações do Espaço Verão. É a aula de roller que nós estamos apresentando aqui para vocês, para os nossos visitantes, para quem vem aqui no nosso espaço. E eu vou conversar com a Priscila. A Priscila, que é professora de roller e já está aqui, já chegou aqui. E ela vai falar um pouquinho sobre esse esporte. É, Priscila, conta pra gente, há quanto tempo você pratica roller? Bom dia! Bom dia! Então, eu pratico desde os 4 anos, faço competições nível Brasil, sou da Federação Catarinense e do Rio Grande do Sul também, faço competições de velocidade. Tá certo, e é um esporte difícil? Eu fico imaginando aí que pra fazer esse esporte, pra andar nessa rodinha aí, tem que ter um pouquinho de equilíbrio. E habilidade também. Tá então, certo. Hoje eu faço competições com a roda de 3, né, que é para velocidade mesmo. Mas a gente vai fazer um treino com você, que será com 4 rodas. Tá certo, vamos fazer sim o treino, mas esse treino tem que ser combinado depois aqui para nossa matéria. Vou pedir para você dar uma volta aqui, dar um rolê aqui com o roller, para que as pessoas possam ver e conhecer um pouco mais sobre esse esporte. Vamos lá? Vamos lá. Me acompanha, então. Essa é a Priscila Sens, ela que é professora de roller e está participando aqui também do nosso Espaço Verão SCC-SBT. E a criançada também vem participar desta atração, as crianças vêm aprender, vêm fazer aulas de roller também aqui no nosso espaço, na Praça Almirante Tamandaré, em Balneário Camboriú. Ronaldo, opa! Ela faz manobras também. Fiz manobra ali. De novo, vai lá. Opa! Tá afinada a moça. Pra quem não sabe, me confirma aqui o Hermano Bus, né? Roller é um patins com rodas alinhadas. Agora, o Ronaldo, a moça te convidou ali, tu não quis não, pô? Hã? Que aconteceu? Vai lá, pô. Vou fazer sim. Vou fazer sim, eu vou fazer. Agora? Agora. Vambora. Vamos! Vambora. Agora, pô. Vamos lá, estamos ao vivo. Vamos aí, lá, então. No clima, vamos lá. Vamos lá. É isso aí, ela vai. Puxa aqui lá, o cabo do microfone, vamos lá. Vai lá, isso aí, cara. Vamos pegar aqui o roller. É isso aí. Daquele friozinho na barriga. Vai dar nada, vai sair com medo de cair. Estamos aqui na torcida, ó. Estamos aqui na torcida, o Ronaldão, direto da tenda lá do SCC-SBT, nosso projeto de verão, bombando em Balneário Camboriú. Ah, com isso aí até eu faço, pô. Esse é mais tranquilo. Não. Ela tá perguntando se eu tenho chulé aqui. Não tenho, não. Isso aí tá ainda bom. Bem que na televisão ninguém sente cheiro, né, Cleiton? Ainda bem, meu irmão. Já tá entregando aí, ó. Vamos lá, se prepara. Ao vivo. Olha que visual bonito lá, a praia lá, ó. Ô, coisa linda. SCC, a praia ali no fundo tá cheia, hein? Hoje bem movimentada aqui a praia. Que legal. Olha só, deixa eu sentar aqui, me preparar. Fazer o seguinte, ó, enquanto você tá aí, ô Ronaldo, se preparando, pede pro nosso cinegrafista, o Marcão, dar aquele rolê aí, mostrar o que que tá acontecendo em volta, pra você de casa sentir o clima. Olha só, valeu, Marcão, aquele giro espetacular que você sabe fazer muito bem. Nosso amigo ali colocando a máscara, a menininha ali também já no roller. Olha a tenda aí, que bonito. Fica comigo aí, Marcão. Olha só, viu uma frase muito legal? Aquela lá atrás, Marcão, ó. Tem a frase lá, ó, respeite, viva um pouquinho pro lado esquerdo seu.
aquela frase me chamou a atenção no nosso espaço do verão SCC-SBT. Mais um pouquinho. Aí, dá uma fechadinha aí, Marcão. Olha só, isso aí me chamou a atenção. Pare, respire, desacelere, relaxe, aproveite e viva. Eu acho que isso aqui resume muito bem o verão aqui na tela do SCC-SBT e fica o convite. Ó, o desafio está feito. Enquanto o Ronaldo se prepara, né, lá pegando algumas instruções, a gente vai para um rápido intervalo, porque daqui a pouco o Ronaldo vai participar, vai fazer um roller em Balneário Camboriú. Daqui a pouco você volta, hein, Ronaldo? O tempo lá tá bom. Nuvens predominando, mas o céu azul tomando conta dessa bonita paisagem que é Balneário Camboriú, bombando o verão do SCC-SBT e bombando a praia também.